casa do patrão Lula, uai. E eu vim que eu a Vera de cuidar do jardim e também dos cachorros do seu Lula, uai. Vou tocar a campainha. Oi, casa! Oi, de casa! Quem será morar dessa, meu Deus? Se for cobrador, será? Se for cobrador, não tem ninguém, todo mundo viajou! Viajou, uai? Então tá bom, uai. Mas peraí, o patrão viajou? Mas vê, se ele viajou, então por que a Vera de mandar eu vim aqui na casa dele pra consertar e tratar o jardim e os cachorros, uai? Aí, deixa eu perguntar pra ela aqui de novo. Ô, moça! Abriu o portão pra eu, ué? Será que ela a Vera que tá fazendo, ué? Se ela não vir atender, vai ser o jeito e eu gritar. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo! E oi! Que diabo é isso? O que está acontecendo aqui? Que diabo está fazendo essa zoada medonha aqui? Diabo, bom, peraí que eu já vou já ver quem é que está com essa zoada aqui. Quem é? Meu Deus, ô velha chata, meu Deus. Velha muito chata, velha antipática. Vaso ruim não quebra, não deixa nem os dançar nem um pouquinho. Nem requebrar meus esqueletos, essa mulher não deixa. Eu tenho que abrir essa porta, eu já vou abrir essa porta. Olha, eu vou voltar a dormir de novo. Se vocês fizerem confusão aí e zoada, eu me levanto e boto todos os dois na rua. Tá sabendo? Ora, quer saber? Jeca do Mato e seu Lula mandou eu aqui pra amor de Deus ajeitar o jardim. Tem certeza? Ué, mas quem, ué? E eu tava trabalhando com ele lá na sucata e ele falou, olha, Jeca, amanhã você a Vera de ir lá na minha casa pra você arrumar o meu jardim e cuidar dos cachorros, ué. Tá bom, só um minuto aí, tá? Tá bom. Pode entrar, querido. Opa, é satisfação, viu? Satisfação. E... Oi? Você vai desculpa, eu? Mas... Sim. Você é moça ou você é moço? Sou moça, meu bem. Você tá...
cheira do pão? Eu não sei, mas eu sei que eu sou Jeca do Mar. Essa pessoa aqui sou eu mesmo. Eu sei. Sou a Tinha. Então, satisfação pra mim, tá? E eu vou falar pra você que eu vim disposto a trabalhar. Ai, porque tem bastante serviço. É mesmo, hein? Tem bastante serviço pra você. Então já pega o farol pra eu começar. Então, bora começar. A trabalhar. Vamos lá, vamos. Eita! Esse Jeca tem a cara de afastado. Eu vou aproveitar e mandar ele fazer todo o meu serviço, porque hoje ele tem um dia de folga. E aí, afastado, vai trabalhar mesmo pra mim. Jeca, querido! Oi. Tá aqui o facão. Eita, tá aqui! Só tem uma coisa, o seu Lula acabou de me ligar. E o seu serviço não é só de cuidar das plantas, não. Não? No jardim, não. Você vai lavar roupa, limpar a casa, banhar os cachorros, viu? Que acabou de me ligar. Peraí. Eu tenho que lavar roupa? Lavar roupa. Limpar a casa. Limpar a casa e banhar os cachorros. Ai, Dia, né? Dia, responde uma coisa pra eu. Se eu vou à vela de fazer tudo isso, aí. Ah, eu sou a tua supervisora. Eu vou fiscalizar o seu serviço pra ver se não tem nenhuma gordurinha nos pratos, se a plantinha foi cuidada direito e se a roupa foi lavada direito, meu amor. E quer dizer que aqui na cidade grande tem até esse serviço de vigiar o serviço do outro? Ah, tem. Tem, ó. Será que um dia eu consigo ser vigia também? Consegue, sim. Então é só eu trabalhar e fazer o serviço tudo certinho, né? É, tudo certinho. Aí tu vai conseguir. E ganha mais, ganha. Olha. Então eu vou limpar a roupa, eu vou limpar a casa e eu vou fazer tudo. Tá bom, eu vou organizar as roupas pra te lavar. Tá bom, tá bom. E yeah, que eu vou dar bem aqui, uai. Deixa eu logo cuidar desse jardim. Eita, coisa boa é poder trabalhar. O trabalho dignifica o homem, uai. Eu tô aqui cuidando e aparando aqui essas plantinhas, uai. Eita, coisa boa. E eu acho que até daqui a um tempo, seu Lula vai me promover a supervisor, o vigia das pessoas também, uai. Toda vez que eu viajava pela estrada de ouro fino, e longe eu avistava a figura de um menino. Relaxar, assistir um bom filme na Netflix. Aqui, quando esse abestado está trabalhando pra mim, tomar um belo de um suco aqui. Vou esperar escolher primeiro filme. Aí vou tomar um suco pra me relaxar. Quando aquele abestado está trabalhando no meu lugar. Que abestado, meu Deus do céu. Como é tão bom ter um dia de folga e assistir um bom filme quando um besta do Jeca está trabalhando no meu lugar. Um brinde pra mim, na minha folga. Ai, ainda bem que a vovó está dormindo e ela não vai nem escutar nada. Ai, um brinde. Thank you.
Eita, meu Deus do céu, mas já trabalhei e foi por demais, velho. Tô com as tripas grossas, já a Vera ele tá querendo comer as finas só de fome. Ô, donadinha, eu já terminei o serviço. Eu tô com fome. Véio. Já vou, chega, querido. Oi, chega, você tá com fome? Mas deixa eu contar uma coisa, você gosta de comida quente ou fria, meu amor? Oxe, mas que pergunta mais estranha, ué. Claro que eu, a Vera de querer comida é quente. Quanto mais quente, melhor, viu? Que é pra encher mais o bucho, ué. Então tá bom, Jeca, eu vou botar sua comida, viu? Só um momento. Eu vou atacar pimenta no teu comer. Você quer comer comida quente? Vai comer com bastante pimenta. Pimenta, já peguei a pimenta. Agora ele vai me pagar. Vou encher a comida de pimenta. Pimenta, pimentinha. Ele vai gostar. Que ele quer comida quente. Tá aqui, ó. Bastante comida quente. Comidinha maravilhosa que eu fiz com tanto amor pra você. Tá quentinha do jeito que você gosta. Eita! Tá? E esse negócio vermelho é o quê, ué? Ah, isso aqui é ketchup, meu amor. Que eu botei pra ficar mais gostosinho. Ketchup? É. Como que tu vai ficar bem quente mesmo? É, né? Ué? Gosta. Tá bom, hein? Viu? Pode comer. Olha, tá? Muito obrigada. Tá boa, bom, dona. Eu vou aqui rapidinho, já volto. Esse negócio tá bom, hein? Ô, dona Dinha, ué. Oi, Sajá. Esse negócio aqui? Esse tal de ketchup? O que que tem o ketchup? Eu tô com fome, mas... Tá queimando, ué. Ai, não, pera. Água! Que putaria é essa aí nessa cozinha? Vamos fazer zoada lá na casa da mãe de vocês. Puxa pra fora, puxa. Vai embora.